que encontrou uma solução, expandindo o poder como quadra legião. Mutilando seres humanos sem nenhuma compaixão. Yeah.
poder do ministro. Não odeie o governo do estado. Penso em mim. Detesto o primeiro mundo, porque o seu poder é um absurdo. Detesto o programa nuclear, porque poderá nos matar. Detesto o imperialismo que toma, porque nos encurrala toda hora. Bomba nuclear são acionadas. Se alguém diz, aperte o botão.
vai do uma vaga que se quer dizer padrão. Engolo dando sapo, não abro meu canal. Preciso lutar pra novamente entender sem confusão. Seja o que eles querem, não o que você é. Atiro na sua forma, se consegue ter uma neve. Pelo poder político, pelo poder político.